Olá pessoal, tudo jóia? Meu nome é Isabela e hoje nós vamos falar sobre o metabolismo de algumas plantas, né? O que diferencia elas das plantas C3, C4 e cana, né? Qual é a diferença entre elas, por que elas são classificadas assim e o que elas se diferem aí na absorção do CO2 e a emissão do oxigênio. Então, pessoal, nós vamos começar falando sobre as plantas C3, que são os organismos mais primitivos no quesito de adaptações para burlar o que nós chamamos de fotorrespiração, que é uma via que eu vou explicar para vocês mais para frente, né, no próximo slide, para vocês entenderem melhor por que que essas plantas elas sofrem tantas perdas no seu desenvolvimento, né? O porquê isso acontece. As plantas C3, né, estão aí no grupo da C3, o feijão, a soja, o algodão, são alguns exemplos, certo? E de forma abrangente, nós podemos dividir o metabolismo, né, dessas plantas em quatro partes, que é a fixação de CO2, a produção de açúcares ou a redução, né, que é onde nós usamos as moléculas de ATP para a produção dos açúcares, a fase de regeneração e a fase da síntese dos produtos, né, que no caso é a emissão do oxigênio, certo? Beleza, então. Esse ciclo é conhecido como ciclo de Calvin, que é onde nós pegamos a molécula de CO2 e transformamos em oxigênio, que é o que as plantas fazem no seu na sua fotossíntese, certo? Como que começa esse ciclo? Ele começa da seguinte forma, vou marcar para vocês conseguirem ver melhor. Aqui no início, nós temos três moléculas de CO2 entrando na célula. Elas entram e se unem com a rubisco. Elas formam um composto e a rubisco oxigenase carboxilase, que é uma enzima, ela quebra esse composto em gliceraldeído 3-fosfato, que é esta molécula aqui, certo? Então, eu transformo em 6 moléculas de gliceraldeído 3-fosfato. Ok. Eu preciso de 6 moléculas de ATP, então aqui, ó, eu gasto 6 moléculas de ATP e 6 de NADPH para formar a molécula de glicose. Então, eu quebro esse gliceraldeído 3-fosfato, eu reduzo ele, então, né, a uma molécula de glicose. Porém, eu não uso todo esse gliceraldeído, porque eu preciso dele para regeneração, para voltar, transformar, né, no restante da cadeia aqui na fase de regeneração, eu preciso dele para voltar para rubisco, né, para esse RUBP aí, que é a abreviação da molécula, certo? Então, eu libero, depois que eu libero a glicose, né? Eu continuo, então eu libero uma glicose das 6 moléculas, eu libero uma e 5 gliceraldeído, 3-fosfato, continua na cadeia, né? E aí, novamente, eu gasto ADP, né? Que é difosfato, né? Adenosina difosfato, e eu produzo 3 moléculas de rubisco, certo? Que volta para a cadeia para se unir às moléculas de CO2 e continuar, né, o ciclo. Então, é importante saber que eu tenho a fixação do carbono, a redução desse carbono com o rubisco formando, né, o gliceraldeído 3-fosfato e depois de quebrar, depois de gastar o meu ATP e o meu NADPH, eu reduzo esse gliceraldeído em glicose, o restante eu utilizo na cadeia, gasto mais uma ADP para a formação da rubisco novamente, certo? Para continuar o ciclo, beleza? Mas aonde que está aí o problema? A rubisco é uma molécula, uma função, né, que ela tem muita afinidade tanto pelo CO2 quanto pelo oxigênio. E onde está o problema? Eu vou explicar para vocês no próximo slide, para vocês entenderem a diferença que ocorre no, na fotorrespiração, na via da fotorrespiração e na via do ciclo de Calvin e por que isso acontece, beleza? Então, pessoal, a fotorrespiração ela acontece em dias onde a temperatura está extremamente elevada, né? E o que que acontece com os estômatos nas temperaturas elevadas? Eles tendem a se fechar e paralisa a troca, né, planta ambiente.
E quando eu paraliso essa troca gasosa, eu paro de mandar para o ambiente o oxigênio e deixo de absorver o CO2. E é aí que a fotorrespiração entra. Se eu tenho uma concentração dentro da planta maior de oxigênio do que de CO2, a Rubisco para ela tanto faz, porque ela vai utilizar o que tiver disponível. E aí, então, eu tendo a temperatura alta, a planta vai fechar o estômago. Obviamente, a concentração de oxigênio dentro da planta vai ficar mais alta, porque a planta vai continuar utilizando o gás carbônico que ela absorveu e vai ficar só produzindo CO2, só vai ficar produzindo oxigênio, até que vai chegar um momento que vai acabar o CO2 e só vai ter oxigênio. E a Rubisco, como para ela tanto faz, ela vai capturar esse oxigênio e vai fazer uma via que nós chamamos de fotorrespiração. E qual é o problema desta via? Ela é extremamente dispendiosa para a planta. Eu gasto todo o ATP que foi usado, eu gasto o açúcar, eu gasto toda a reserva energética da planta. Então, ao invés dela evoluir, né, dela se desenvolver, eu vou deteriorar o desenvolvimento. E a fotorrespiração, ela pode levar de prejuízos de 20 a 30% na colheita, né, na produção da determinada espécie em ocasião, certo? Então, a principal diferença é essa da fotorrespiração, é que a via ela absorve, a Rubisco se liga ao oxigênio, né? E ela usa os ATPs, as reservas energéticas dela, para realizar a via, certo? Bom, e como as plantas se desenvolvem ao longo do tempo e elas de certa forma perceberam que a fotorrespiração era prejudicial a elas, prejudicial ao desenvolvimento, elas desenvolveram um mecanismo de adaptação. E aí nós entramos na primeira adaptação, que são as plantas C4, que seria aí um intermediário do ideal para as plantas num período quente, né? Então, nas plantas C4, que são as gramíneas, o milho, o arroz, elas não fazem a via de fotorrespiração. Por quê? O que que elas têm de diferente? É isso que eu quero explicar para vocês. Exige um pouco de atenção porque tanto a C3 quanto a C4, elas têm uma diferença grande entre elas e com relação a C3 também. Então, eu vou explicar para vocês. As plantas C4, elas fazem a fotorrespiração, elas fazem a produção, né, a absorção de CO2 e a emissão de oxigênio em duas etapas. A etapa de absorção de CO2 é feita no mesófilo das folhas, certo? E aí, no mesófilo das folhas, elas absorvem o CO2, se une à PEP carboxilase e forma o oxaloacetato. Esse oxaloacetato formado, ele é quebrado em malato. Esse malato atravessa as células da bainha do feixe vascular e lá elas são quebradas. A molécula é quebrada, o malato, libera o CO2 e vai em forma de piruvato para o mesófilo das folhas, correto? Então, eu vou mostrar aqui para vocês no desenho. Então, aqui nós temos a molécula de CO2, ela atravessa, né, a célula, é absorvida, ela se une à PEP carboxilase, formando o oxaloacetato. Só que o oxaloacetato, ele não é capaz de sair do mesófilo para as células da bainha, certo? As células da bainha vascular. Então, elas são transformadas em malato, que é o composto que consegue atravessar a bainha. Quando ele chega aqui dentro, ele é quebrado em piruvato mais CO2. O CO2, ele segue para a via, encontrando a Rubisco, né? Fazendo toda a volta, liberando os açúcares, certo? E o piruvato atravessa novamente, ó, atravessa novamente para as células do mesófilo. Eu tenho aí um gasto de ATP para transformar o piruvato em PEP carboxilase, que será novamente utilizada para se juntar ao oxigênio, ao CO2 e formar o oxaloacetato, certo? E o porquê que isso é tão importante? Porque a PEP carboxilase, ela não se liga ao oxigênio, certo? Então, ela só se liga ao CO2. Então, ela vai fazer isso enquanto as células estiverem
o estômago aberto, ela vai ficar fazendo esse processo de capturar. Captura, se une à PEP, forma oxaloacetato e segue a via. E ela só vai mandar para rubisco CO2. Então, não existe a chance da rubisco se ligar com o oxigênio ao invés do CO2, certo? Então, essa é a principal diferença aí entre a C3 e a C4. As plantas C4, elas têm uma divisão espacial na planta, certo? Metade elas fazem uma parte, outra metade em outra parte, certo? Da planta. Vocês vão ver que essa é a principal diferença entre a C4 e as CAM, beleza? Vamos para a próxima, então. As plantas CAM, certinho? Então, pessoal, as plantas C4 são hoje as mais desenvolvidas no quesito burlar a fotorrespiração, certo? E quem são as plantas CAM? São as suculentas, o abacaxi, são os cactos, certo? E elas realizam o mecanismo que nós chamamos de mecanismo ácido das crassuláceas, certo? E qual é a principal diferença entre as CAM e as C4? As C4, elas fazem a diferença espacial na planta, né? Parte acontece no mesófilo das células e parte acontece nos feixes vasculares, correto? Na CAM, não. Parte do processo ocorre à noite e parte do processo ocorre ao dia. O processo que ocorre ao dia é o processo que exige a luz solar, né? E o processo que ocorre à noite é o processo que não exige. Então, qual é a grande sacada da planta CAM? À noite, as temperaturas sempre vão estar mais ou menos. Obviamente, a temperatura noturna não é igual à temperatura diurna, né? Então, ela sempre vai estar abaixo, né, da temperatura diurna. E aí, essas plantas abrem, né, muito mais facilmente os seus estômatos sem haver a perda de água, porque é isso que elas estão tentando evitar, correto? A desidratação. Então, como elas só se abrem à noite, elas conseguem fazer essa troca gasosa com mais facilidade. E aí, o que que ela fez? Ela falou: vou capturar o oxigênio, o CO2 à noite e libero e faço o restante da cadeia durante o dia. Então, o que que ela faz? Vou circular para vocês entenderem. Então, à noite, ó, o processo noturno. O CO2 é absorvido, como na C4 também é unido à PEP, carboxilase, certo? Formando o oxaloacetato, se une à PEP, né? Se une à PEP, e a PEP carboxilase transforma esse composto em oxaloacetato. Esse composto é transformado em malato, e aí, beleza. Transformou em malato, o que que elas vão fazer? Elas vão armazenar esse malato no vacúolo. Beleza, vai botando o malato no vacúolo durante a noite, durante todo o processo. Chegou durante o dia, ela pega esse malato, joga esse malato, transforma esse malato em CO2 e PEP carboxilase. A PEP volta normalmente para a cadeia noturna. O CO2 entra no ciclo de Calvin para se unir a rubisco novamente, produzindo os açúcares e produzindo o oxigênio, certo? Então, durante o dia, ela produz o oxigênio, que é liberado nas trocas gasosas ao dia e à noite, e à noite a planta absorve esse CO2 para se unir à PEP e ser quebrado em oxaloacetato, malato armazena no vacúolo e durante o dia é transformado, é quebrado em PEP mais CO2. O CO2 entra no ciclo de Calvin e acontece a fotossíntese, beleza? Espero que vocês tenham entendido. Vamos fazer uma recapitulação, então. Então, pessoal, eu resumi de forma bem simples aqui para vocês entenderem qual é a principal diferença que vocês precisam saber. É ideal que vocês saibam um pouquinho de tudo, mas isso é obrigatório, é para a vida, beleza? Nas plantas C3, vou marcando aqui para vocês acompanharem. Nas plantas C3, não há separação espacial, nem separação de horários, né? Tudo acontece o tempo todo sem uma determinação específica. Os estômatos se abrem ao dia, certo? E só que o que que acontece aqui ao dia? Ao dia a temperatura é alta,
As plantas acabam fechando os estômagos, ocorre o acúmulo de oxigênio dentro das células e aí a gente vai para a via da fotorrespiração, correto? Por que essas plantas preferem os ambientes frios e úmidos? Por causa disso. Em ambientes onde a temperatura é mais baixa, eu tenho mais facilidade em abrir os estômagos, correto? E se os estômagos ficam abertos com maior facilidade, a troca acontece e eu não tenho que me preocupar com a fotorrespiração. Porém, se eu planto essas espécies em regiões de temperaturas altas e clima seco, a via de fotorrespiração vai acontecer com mais frequência e vai acabar influenciando no desenvolvimento da planta. Nas plantas C4, o que que eu tenho? Eu tenho a divisão espacial. Então, parte ocorre no mesófilo e parte nas células da bainha vascular. Então, eu tenho uma separação espacial. Então, o processo ocorre ao dia, mas em locais diferentes da planta, beleza? Essas plantas, elas preferem ambientes quentes, ensolarados, né? Como o caso do milho, eles resistem bem a esses ambientes por causa dessa adaptação, beleza? E as plantas CAM, que têm uma separação temporal, quer dizer, parte do processo ocorre ao dia, parte do processo ocorre à noite. Certo? E elas se desenvolvem bem em ambientes quentes e secos. Por isso aí a gente tem os cactos se desenvolvendo aí nos desertos e sempre cheios de água, porque além dessa adaptação para a fotossíntese, eles ainda têm uma facilidade de manter o armazenamento de água, porque eles só abrem os estômagos à noite e à noite a temperatura é mais baixa, então não há tanta perca de água quanto ao dia em temperaturas muito mais altas. Beleza? Eu quero que vocês deixem as dúvidas de vocês nos comentários, sugiram temas para a gente poder discutir nas próximas aulas. E se inscreva, deixe seu like, tá? E até a próxima!